Fala aí, galera, beleza? Seguinte, para você que não nos conhece, meu nome é Joel. E eu sou a Adri. E você está no canal Vambora Vambora Viver. Viver. E hoje nós trazemos para vocês boas notícias a respeito da cirurgia da Adri. Como prometido, né, no último vídeo nós falamos que algumas coisas da cirurgia, nós não tínhamos valor da cirurgia ainda. E nós conseguimos ontem esse valor, né? Já marcamos a cirurgia. E nós vamos passar para vocês agora todo o procedimento que nós fizemos nesses 3 meses, mais ou menos. Por que que eu vou passar tudo isso? Porque eu tenho certeza que muitas pessoas podem se beneficiar. Eu notei isso nos comentários de alguns vídeos que nós falamos a respeito, né? Principalmente da Clínica Popular, que existe aqui em Sorocaba, no Banco de Olhos de Sorocaba. Eles atendem pelo SUS, que todos sabem que é demorado. Teve comentários de seguidores, né, que falou que está esperando há 3, 4, 5 mais anos. É isso, né? Mais Isso. de 5 anos. Então acaba sendo complicado essa espera. E atende também pelo particular, convênio e pela clínica popular, que é igualzinho o particular, só que é bem mais barato. E o atendimento é de primeira, gente. Eu vou falar para vocês que não teve um dia que eu fui lá no BOSS que eu fiquei decepcionado. Às vezes, sim, em função da demora, porque muitas vezes acaba atendendo uma pessoa que está com uma dificuldade de visão, dificuldade para fazer exame, acaba demorando o atendimento. Foi só isso. No resto, foi atendimento de primeira, mas de primeira mesmo. Primeiro mundo. Só, eu nunca fui em hospital de primeiro mundo, mas deve ser mais ou menos por aí, né? Então, sem mais delongas, pedindo novamente para vocês, compartilhe esse vídeo com quem necessita, com quem de repente tem problema de visão, pode ajudar muito, tá? Eu vou falar para vocês desde o início o que aconteceu, né? Para quem não sabe, né, a Adri tem um problema de visão antigo e em função dessa dificuldade nas nossas viagens, né, eu vi essa dificuldade dela e nós procuramos orientação, onde ir, onde buscar ajuda e depois ir para um lugar, para o outro, de várias pessoas. Vocês, né, nos indicaram o BOSS de Sorocaba. Estamos aqui há mais de 3 meses já e graças a Deus está correndo tudo assim, alinhadinho, bonitinho. Lógico que tem a ansiedade de muitas vezes vai demorar o exame daqui 20 dias. É normal a ansiedade, né? Mas está correndo tudo muito bem, graças a Deus. Então vamos lá. Clínica Popular. Eu vou deixar na descrição tudo isso que eu vou falar para vocês, tá? Telefone, todas as datas, todos os valores, mas o telefone eu vou deixar aqui, ó, para você ligar. O que que acontece? Você tem que ligar nesse número, para quem for passar pela Clínica Popular, tem que ligar nesse número, se informar quando abre a agenda para a Clínica Popular. Não é direto que está aberto. A partir do momento que você conseguiu agendar o primeiro, a primeira consulta, você já está dentro da agenda. Então, as próximas, pelo menos foi isso que eu entendi, que me passaram. Então, as próximas consultas você vai agendar tudo pelo WhatsApp, tá? Então, esse número que eu passei aqui, você liga e se informa a respeito. Quando abre a Clínica Popular? Abre daqui X dia. Nós demos sorte que abriu 2 dias depois. Então, nós agendamos a triagem. A triagem, o que que é? É um médico especialista também, só que ele vai atender o geral, para entender o que É, acontece, né? ele atende como clínico geral. Ele vai falar para você qual o encaminhamento, se é retina, se é catarata. Então ele vai fazer um pré-exame para saber qual o encaminhamento para você. Então, ó, no dia 23 do 4 desse ano, há 3 meses atrás, mais ou menos, nós passamos pela triagem, uma consulta que normal pelo particular seria R$ 350, nós pagamos R$ 100. No dia 2 do 5, aí essa médica encaminhou para o especialista de retina. Então, no dia 2 do 5, nós passamos pelo especialista de retina, onde ele fez também alguns exames lá. A consulta era 420, nós pagamos R$ 170. 7 do 6, retinografia. O normal seria R$ 330. Na Clínica Popular, nós pagamos R$ 100, tá? Galera, eu sei que talvez fique um pouco chato esse vídeo em função de tudo isso que eu estou falando para vocês, mas eu faço questão
de passar esses valores, porque se uma pessoa que assistir esse vídeo se beneficiar em função disso, a gente já cumpriu o nosso papel. A ideia é essa desse vídeo, é passar informações que não existem. Essas informações não existem em redes sociais, não existem em lugar nenhum. Então eu estou passando isso justamente para que pessoas possam se beneficiar. Pode ser que fique chato. Desculpa se ficar chato. Está ficando chato? Não. Então vamos lá. Aí no dia 7/6 também nós fizemos, né? Além da retinografia, fizemos OCT CIRRUS. É um exame específico da retina. O valor normal, 350. Pagamos 220. Tudo isso que eu estou falando é dividido. 220, então, 110 em cada olho. Depois nós tivemos o retorno com o especialista. Então, quando você retorna em até 30 dias, você não paga consulta, é retorno, até 30 dias. Então, nesse retorno, o especialista em retina, nós não pagamos. Aí ele encaminhou para exame. Biometria óptica, que o valor normal seria 320, nós pagamos R$100, isso foi no dia 2/7, já agora esse mês. E no mesmo dia nós fizemos a microscopia da córnea, valor normal 580 as duas vistas, nós pagamos R$100. Dia 14/7, tivemos retorno com o especialista, aí nós tivemos que pagar porque já tinha passado os 30 dias. Valor normal da consulta, novamente falando, 350, nós pagamos 100. Total, R$ 890 nós pagamos lá no BOS entre especialista, entre exames. O valor normal seria R$ 2.700. Então, de R$ 2.700 do particular, nós pagamos R$ 890. Uma grande diferença, né? Vamos lá. Além disso, nós tivemos que fazer alguns exames fora de lá, pré-cirúrgicos, que foi exames pré-operatórios, que mais? Exames pré-operatórios, laudo do anestesista. E laudo do clínico geral. Que deu mais R$ 310. Isso foi fora do BOS. Então, a cirurgia em si, como que funciona a cirurgia, gente? O valor normal da cirurgia para cada vista, R$ 7.500 no particular. R$ 7.500, mais R$ 351,75 da diferença da lente. Então vamos lá. A lente da Dri é uma lente específica, não é uma lente que está dentro do pacote da cirurgia. Se tivesse dentro do pacote da cirurgia, seria R$ 7.500. E pronto, no particular, mais 351 no caso dela. Pela clínica popular, R$ 2.100 cada olho, mais R$ 351, que é a diferença da lente, que é o mesmo, tanto no particular como na clínica popular. Um detalhe aí, galera, que eu fiquei sabendo lá, conversando com um, conversando com outro, eles atendem convênio. Dependendo do convênio, o convênio não vai cobrir tudo. Então, de R$ 7.500, que seria o valor normal para particular, o convênio tem um desconto. Muitas vezes cai para R$ 4.000, R$ 4.500 pelo convênio. E pela clínica popular, R$ 2.100. Então, essa informação é muito importante para quem de repente vai fazer alguma cirurgia lá e não sabe dessa informação. Vai pagar os R$ 4.000. Exatamente. Não, e outra coisa, muita gente vai lá e comenta, é o valor, aí fala do valor total, né? Que é o particular, nem imagina que dá uma diferença enorme pela clínica popular. Por quê? Porque não conhece. Não sabe, essa informação não existe. Porque é muito grande a diferença. É grande e não existe essa informação. Muitas vezes até lá no BOS, as pessoas, não é que as pessoas não querem dar informação, elas não sabem, elas sabem que existe a clínica popular. Tanto é que nós estávamos muito ansiosos em relação ao valor da cirurgia. Porque muitas pessoas que assistem a gente deixaram nos comentários. Teve um que falou que pagou R$ 15.000 nas duas vistas
Que seria esse valor mesmo, se você fosse fazer pelo particular normal. É, 8 mil, parece que 8 mil e pouco cada olho. Oito mil. Outro falou em 15 mil o total. Então Eu já estava bem assustado. Nós estávamos apreensivos. Então, muitas vezes a pessoa não sabe dessa, não tem essa informação, porque essa informação não existe, ela não é pública. Eu nem sei se eu posso estar falando isso. Acredito que sim, né? Acredito que eu posso, porque eu paguei, é uma informação real, não qualquer um que for lá vai conseguir, se for pela clínica popular, o caminho vai ser o mesmo, tá? Então fica a dica aí para vocês. Eu deixei o telefone de contato para vocês entrar em contato no primeiro atendimento, para vocês saberem quando abre a clínica popular, quando abre a agenda. E esse outro aqui que eu vou deixar do WhatsApp, ó, é para vocês, a partir daí que se agendou a primeira vez, a partir daí você é tudo via WhatsApp. Você vai agendando via WhatsApp. E na verdade foi tudo muito rápido, porque abril, maio, junho, julho. Então, não fez 3 meses ainda? Não fez 3 meses. Então, entre a primeira consulta, exames, especialista, exames pré-operatórios já e marcação, né? A gente já tem uma data para a cirurgia. Dia 24, então, não sei se eu falei. Então, foi muito rápido, 24 do 8. Do mês, 8. Mês que vem, dia 24, então, vou fazer o primeiro olho. Do primeiro atendimento, 23 do 4, até 24 do 8... Vai dar 4 meses. 4 meses certinho. Então, como que funciona mais ou menos? Ela faz a cirurgia de um olho, vai fazer do olho direito, porque é o olho que ela menos enxerga, isso ou mais? Porque a catarata está bem mais avançada no olho direito, então eles, enxergando menos. Então eles fazem geralmente no olho que tem maior dificuldade em enxergar. É o que está pior, né? É o que está pior, na verdade. Então vai fazer do olho direito, 30 dias, então tem a recuperação, que é o prazo de aproximadamente 30 dias. Nesses 30 dias já marca a cirurgia para o outro olho, que daí é outro valor, é o mesmo valor, na verdade. É 2.100 mais R$351,75. Tá? Então, o valor total, eu não fiz a soma aqui, mas vamos ver. 890 mais... eu não fiz a soma. E agora? Vocês esperam fazer a soma? Vou fazer e já passo para vocês. Espera aí. É... 310, cadê? Ai, ai. mais 6 mil. Espera aí. 6 mil? Tudo. Tudo com a cirurgia e tudo? Os dois olhos. Os dois olhos, a cirurgia, os pré-operatórios, tudo? Tudo. O exame que eu vou fazer também? Sim. Tá. Exame não, o laudo. É. 603,50. Nossa. É mais barato que um olho, que uma cirurgia. Então vamos. Então, galera, somado aqui, ó, R$6.103,50, tudo. Ou seja, todos os exames, todos os especialistas, pré-operatório, que mais? E a cirurgia. E as duas cirurgias, são duas cirurgias, na verdade. De uma vista, depois de um mês da outra vista. Então, é um valor perto, né? Perto do que nós gastaríamos, se fosse pelo normal, nós gastaríamos 7, 15, 20, 15, 15, 15, 18 mil reais mais ou menos. Seria, então, fica um terço do valor normal. Mais ou menos um terço do valor normal. Então, mais uma vez falando, fica a dica aí para vocês. Não deixem de compartilhar com as pessoas ou com a pessoa que de repente você imagina que tem alguém na família que tem dificuldade de visão. Procura alternativa, procura o SUS e não consegue. Falar para vocês, é barato 6.100 e tantos reais para fazer uma cirurgia dessa?
Para nós não é barato. Para nós é um valor bem alto, mas acho que vale pelo que vai significar isso para a Dri, né? Então, para outras pessoas, o significado vai ser o mesmo. Então, de repente, a pessoa faz alguma economia, de repente, a pessoa busca alternativas para conseguir fazer essa cirurgia. Porque o valor perto do benefício, o que que você acha? Vale a pena fazer ou não? Com certeza. Vale a pena fazer. Tá bom, galera? Então é isso. Nós queríamos agradecer imensamente aqui todas as pessoas que de alguma forma ajudaram, né? Passando Pix. Todos os exames a gente conseguiu pagar com Pix. A gente não sabe ainda o que vai fazer para pagar a cirurgia. Essa cirurgia a gente tem um mês aí para pensar, mas provavelmente a gente vai rifar aquela máquina que a gente guardou, né? Uma máquina top. Mas eu preferi guardar ela para deixar ela intacta, para poder rifar e para poder arrecadar esse valor. Então a ideia é fazer essa rifa. Nos próximos dias a gente deve falar para vocês como vai ser e a gente pede ajuda de vocês aí para ajudar. A gente está pedindo, dessa vez a gente está pedindo ajuda mesmo, porque enfim, a gente está pedindo ajuda. É isso, mas vai sair a rifa aí e a gente conta com vocês aí para colaborar com a gente. Tá bom? É isso, Dri. Quer É falar mais isso. alguma coisa? Porque agora é em relação ao que vai o resultado da cirurgia, né? O médico explicou que não tem como saber, que os cálculos que são feitos são feitos por máquinas, não é feito por eles, e não tem uma exatidão do quanto eu vou melhorar na visão. Então é só depois durante o pós-operatório que vai ter vai ter mais consultas, claro, né, para estar tá vendo como tá correndo o resultado da cirurgia, né? E a gente vai passando para vocês todas as informações. Na verdade é assim, dentro da normalidade de uma deficiência normal, o algoritmo do programa consegue dar com exatidão, antes da cirurgia, ou muito próximo a essa exatidão, quanto que vai melhorar. Então vai falar assim, ah, você vai ficar com próximo de 1 grau na vista. No caso da Dri é diferente, tanto é que a lente dela é uma lente específica, a lente dela é diferente. Então, no caso da Dri, não dá para precisar o quanto que vai melhorar. O que ele falou é, vai em relação ao que você enxerga hoje, vai melhorar bastante. Agora, quanto? Não sabe. Só depois da cirurgia, depois de 30 dias mais ou menos, que a gente vai fazer. Mas eu tenho certeza que vai melhorar bastante. E eu estou preocupado porque ela vai passar a me enxergar, mas tudo bem. Vou ter que me embelezar até lá. Beleza, galera? É isso. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Desculpa a demora do vídeo. Eu quis fazer um vídeo não longo, mas sim detalhado, para que outras pessoas possam se beneficiar também. Boss de Sorocaba, Banco de Óleo de Sorocaba. Pode ser que em outra cidade tenha também Banco de Óleo de Campinas, Banco de Óleo de Florianópolis. Eu não sei se lá tem a clínica popular, mas pode ser que tenha. Se informe. Mesmo que você não é da região aqui, vai no banco de óleos, de repente, da sua região e veja como funciona. Pode ser que exista. Beleza? Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Sim. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Deixa aqui embaixo, na verdade, o seu comentário pra gente, que é gratificante. Abraço!